Bom dia. Bom dia. Oh, tá chique. Bom dia. Bom dia. À vontade. Nós temos um sistema de noite. Isso quando eu vim aqui não tinha. Isso é a última coisa. Nós fizemos agora. Que legal. Você vai poder entrar lá dentro, tá? Eu vou pedir para eles. Tá bom. Você levanta ela assim, parece... Não tem nada, né? Chegou, eu dei muito... Nossa, veio errado, já veio dando, sei lá. Aí, vazio. Nossa, aquela frata aí, né? Pegava a É legal dando partida, que dá motor, dá partida em motor, a hora que tá funcionando, dá pra tirar. Você me anda aqui, eu vou parar, né? Eu vou começar. Vale a refeição para vocês. É do primeiro período. Eu estou chegando. Você vai comer aqui? Você vai ter muito mais vezes. Eu não tenho que estar comendo isso aqui. Eu não tenho que estar comendo isso aqui. Essa aí é a minha foto. Aí ela é a foto de escala total. Não, já conheci uma coisa, a placa não é uma. Ela tá. Não tem filmagem de novo virando aquela frente dele. Ela tava frio ali. Opa! Passar. Fica à vontade, João. Obrigado. Apertadinho. Obrigado. Vou deixar você à vontade, tá? Eu agradeço bastante.
pode perguntar, pode. Ah, não, ó, muito bonito. Essa parte aqui tá tudo sem terminar ainda quando eu vim da última vez. Pior que eu perdi todas as fotos aquela vez, porque meu HD deu pau. Só fiquei com uma foto. Entra no site. Tá tudo lá. Sim. Pode perguntar. Eu vou virar. Isso aqui nunca viu ela tava rodando. Eu vi ela chegando. Não, pelo menos para posar para foto dá. De vez em quando. Eu tô curioso. Isso aqui era o quê? Desculpa, eu não entendi. Tô curioso. Isso aqui era o quê? Era o que era antigamente. Isso aqui, esse prédio era uma cabine que controlava os vizinhos do facão. Entendeu? Então, essa chave aqui tem um painel ali, ó. É chave, né? É, essa chave tem aquele painel ali, ó. Ele controlava do meio da estação até lá na aquela ponte da pedreira ali, todos os vizinhos controlavam essa chave. É, Não sei onde é.
Só retrei, né? Tá, depois, sabe a escada que tem no túnel do nosso tá indo daqui pra lá? Depois da escada, do lado esquerdo. Uma vê se ele não tem. Uma rachou o chassi, a outra não. É, vê se ele não tem. Tá bom, obrigado.